Queridos e queridas estudantes do IFPE, neste dia 11, temos a alegria de celebrar a data que é dedicada a vocês. E também temos a oportunidade de reafirmar que é uma honra construirmos juntos e juntas o Instituto Federal de Pernambuco. Com nosso público estudantil, tão rico em sua diversidade, o IFPE se fortalece a cada dia como instituição democrática, inclusiva e de respeito a todas as pessoas. Nossas iniciativas e esforços são sempre no sentido de promover as melhores condições para o percurso formativo de todos e todas vocês. Exemplos disso são o nosso cuidado com a qualidade do que fazemos na sala de aula, além das nossas ações de assistência estudantil, como o programa Manutenção Acadêmica. Outro grande exemplo é o programa Tutoria de Pares, em que estudantes com deficiência recebem acompanhamento de colegas que ajudam a eliminarem as barreiras da trajetória acadêmica. Implantado ainda em 2022, o Tutoria de Pares já está em 5 dos nossos campos e irá se expandir ainda mais nos próximos anos. Certos de que podemos seguir contando com a força e com a determinação, que são características marcantes em cada um e cada uma de vocês, expressamos os nossos parabéns pelo Dia dos Estudantes e das Estudantes. O IFPE tem muito orgulho de vocês.